Galera, recadinho rápido antes de começar o vídeo aí. Só para avisar que esse vídeo aqui tem o patrocínio da OneFootball, o maior aplicativo de futebol do mundo, galera. Se vocês quiserem ficar informados aí sobre tudo o que acontece no mundo da bola aí, baixe gratuitamente aí clicando no primeiro link da descrição, beleza? Então vamos lá, vamos para mais um vídeo. Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, olha aí mais um vídeo no canal. Hoje aí trazendo para vocês a atualização da semana, essa semana com muitas novidades aí. No PES 2019, né? Essa semana tá muito boa para quem joga o MyClub. Então a primeira coisa que eu vou pedir para vocês é deixar o like, se inscrever no canal se estiver chegando agora. E bora lá, galera, vamos mostrar aí. Galera, essa semana aí tivemos aí atualização aí de overall de jogadores, transferências de jogadores, novos jogadores em destaque, novos jogadores aí da semana. E eu gravei um vídeo todinho de mais de meia hora e eu perdi, não consegui gravar, tô gravando de novo pela segunda vez, mano, que ódio. Mas vamos lá, vamos mostrar aqui, começar mostrando aqui o Arsenal, que vai ser o clube parceiro da semana aí, mano. Olha os jogadores aí do Arsenal aí. Eu só quero você, menino Aubameyang. Só quero você, Aubameyang. Tá aí, Club Selection, o Arsenal. Aubameyang 92, Leno 89, Torreira 88, Guendouzi 85 e outros jogadores aí. Só bola preta aí no empresário do Arsenal. Só bola preta aí no empresário do Arsenal, né? Aí, na semana, beleza? Pera aí que eu vou dar um corte no vídeo, eu vou ter que reiniciar aqui, porque senão não vai mostrar aqui a condição dos jogadores, galera. Pera aí. Então olha aí, galera, vamos começar mostrando aí a atualização de condição dos jogadores. Ó, tá com símbolo zoado aí os jogadores aí, porque eu tô sem Option File, eu tô testando o Option File compatível com a DLC 4.0 aí pra usar. Então, por enquanto estou sem Option File, mas vai ser resolvido isso aí em breve. Vamos lá, jogadores aí que estão em boa forma aí: Cristiano Ronaldo, Messi, De Gea, Modric, Hazard, De Bruyne, Griezmann, Agüero, Sérgio Ramos, Higuaín, Davi Silva, Kanté, Eriksen, Koulibaly, Casemiro, Vidal, Insigne, Diego Costa, Courtois, Benzema, Mbappé, Lloris, Bernardo Silva. Olha aí o Bernardo Silva, galera, já uma mudança aí de overall que veio na DLC 4.0. Do Bernardo Silva não tinha overall 86. Rakitic, Lacazette, Otamendi, Dzeko, Manolas, Hansik, Fekir. O Manolas era overall 85, também subiu para 86. Hansik, Fekir, Pogba, Di Maria, Sterling, o Laporte também não tinha overall 85, Laporte. Não tinha overall 85, Laporte. Fernandinho, Alderweireld, Fábricas, Leno, William, Azpilicueta. Aí começam os jogadores bola ouro aqui. Vou mostrar aqui bem rapidamente pra vocês. Vou mostrar bem rapidamente. Mano, o Depay tá 84, o Depay não era 84. O João Cancelo não era 84. Muitas mudanças de overall aí, né, nessa atualização, né? Muitas mudanças de overall aí nessa atualização aí, o que é legal, mano. O que é legal aí, subindo o overall dos jogadores aí. Tá aí, deixa eu ver se eu acho mais algum aí que mudou o overall, mas eu acho que aqui pra baixo, acho que já não vai ter nenhuma mudança tão significativa. Olha o Jervinho. O Jervinho também não é uma bola ouro não, hein. O Jervinho tá 80 aqui, ele não era bola ouro esse ano, ele não veio bola ouro não, mano. Tenho quase certeza que não. Quase certeza que não. Mas tá aí. Vou mostrar as bolas pratas só. Depois vamos aos jogadores que estão em más condições. Más condições. Tá aí, se quiser, tiver interesse nos jogadores bola prata, dá uma pausa no vídeo aí. Assiste o vídeo aí numa velocidade menor aí que você vai conseguir ver. Beleza? Olha aí. Caramba, mano, não acaba os jogadores. Aí bola bronze pra baixo, não vou nem mostrar. Aí jogadores bola preta, ó. Os jogadores que estão em más condições aí. O Oblak, o Icardi, o De Vrij, o Nainggolan. Aí começa os bola ouro aí, né? O De Vrij também, se eu não me engano, não era bola preta. Não, o De Vrij não era bola preta. Tenho quase certeza que não era, galera. Né? Se a Konami soltasse uma lista aí dos jogadores aí que foram, tiveram seus overalls atualizados, tiveram as faces atualizadas, mano, seria assim uma mão na roda pra gente produzir conteúdo, né? Mas eles simplesmente fazem e não divulga. Tá aí os jogadores aí que estão em más condições essa semana. Tá aí, tá aí. Aí começam os bola bronze aí. Beleza.
E aí agora vai mostrar os jogadores, galera, em destaque, mano. Você é louco, a semana tá boa, hein, velho. Semana tá boa. Cristiano Ronaldo, Agüero, Aubameyang, Koulibaly, Ozil, Lacazette, Leno, Mustafi, Antony Lopes, Bellerin, Torreira, Brandt, Dani Parejo, Visca, Pereiro, Guendouzi, Rubem Dias, Jervinho e Stengs. Galera, o Cristiano Ronaldo é um pedido aí que todo mundo fez. Cristiano Ronaldo tem que vir em destaque da semana. Cristiano Ronaldo tem que vir em destaque da semana. Finalmente veio, galera. Finalmente veio o Cristiano Ronaldo. Aí sim, hein, mano. Aí sim. Chance de criar o. Tirar o Cristiano Ronaldo aí mais perto do que nunca, mas né, a gente é meio azarado aí nos Pack Opens. Vou mostrar aqui para vocês os empresários. Essa semana também tem o empresário da Champions, né? Champions entre aspas, né? Porque não é mais agora é Europeu Championship Stars, quando perdeu a licença da Champions. E tem duas caixas, mano. Depois eu vou mostrar para vocês a diferença dessas caixas. Mas primeiro eu vou mostrar para vocês aqui os jogadores da semana, começando aqui pelo Players of the Week. E todo mundo quer saber do Cristiano Ronaldo, né? Todo mundo quer saber do Cristiano Ronaldo. Tá aí as notas aí do monstro. Olha a apelação disso aqui, galera. Isso porque ele vai até o nível 38, tá no nível 30, ainda ele melhora um pouco ainda. Ele ainda melhora um pouco. Mas esse é o Cristiano Ronaldo. Olha a finalização, olha a força do chute, olha a impulsão, a cabeçada, habilidade ofensiva. Meu Deus do céu. Vai vir muito. Tomara que eu consiga tirar ele, galera. Tomara. O Agüero também é excelente, veio com o overall 93, aí 95 de finalização. Mano, Agüero, monstro sagrado. Aí. E o Koulibaly, mano. Olha esse trio aí, mano. Se você abrir esse empresário e tirar esse trio, velho. Mano, é uma base monstruosa pro seu time, velho. Tirar o Koulibaly, eu virar 90, velho. Olha as notas aí do Koulibaly: 94 de desarme, 94 de habilidade defensiva, 97 de contato físico, 88 de velocidade, que é muito bom pra zagueiro, isso aí, né? 89 de impulsão. Koulibaly. Aí o Antony Lopes, né? Goleirão aí, overall 88, bom. O Pereiro, PTD 85. Tem as notas do Pereiro. O Visca, MLD 86. O Dani Parejo, 86. Tem as notas dele. O Brandt, que já veio na semana passada aí nos destaques do Leverkusen. O Jervinho, galera, olha aí. Muita gente apostou no Jervinho aí, ele veio, né? As notas aí do Jervinho. O Rubem Dias, zagueirão que dá pra upar ele, deixa ele bugadíssimo. Tá aí o Rubem Dias. E o Stengs, galera. Esse aí ninguém quer, né? Mas. Vocês vão ver o vídeo do Pack Open. Vocês vão ver se eu não vou tirar essa fera aí, o Stengs, mano. Vocês vão ver. Vocês vão ver. E aqui a caixa do Arsenal, galera. A caixa do Arsenal aí. Com o mito Aubameyang puxando a fila aí, mano. Imagina você com o ataque aí com o Aubameyang e Cristiano Ronaldo da semana, velho. Você é louco, né? Finalização, cabeçada, habilidade ofensiva, velocidade, explosão, impulsão, resistência. Mano, o Aubameyang veio muito upado e ele ainda chega no nível 40. Ainda dá pra subir mais 10 de nível dele aí. Aí tem o Ozil, né? Que é aquele tal negócio, né? Tem overall bom, mas ninguém gosta dele. Aliás, a maioria não gosta dele. Tem gente que gosta. Daqui a pouco vai vir alguém no comentário. Ah, eu gosto do meu Ozil. Tá. Algumas pessoas gostam. Né? Temos o Lacazette, que é muito bom também. Mustafi. O Leno. Tá aí as habilidades de goleiro aí do Leno. 89. Goleiro 89. Tá bom, hein, mano. As habilidades aí do Bellerin. Bellerin, eu já tenho o Bellerin da semana, eu acho. Eu tenho um Bellerin aí, mano. Eu tenho um Bellerin, eu sei que eu tenho. O Torreira aí, que subiu de overall aí no PES e já veio aí em destaque em volante 88. E o Guendouzi também aí. Guendouzi ou Guendouzi, galera? Comentem aí, comentem. E comentem também quem vocês tiraram aí nos destaques da semana, hein, mano? Comentem aí. Quero saber quem vocês tiraram aí. Se vocês estão com sorte. Vamos ver aqui, tem duas boxes aqui do European Championship Stars, galera. European Championship Stars. Vamos confirmar aqui. Vamos ver a lista de alvos aqui, ó. Essa é a box 1 e tá bem boa, hein, mano. 43 bola preta em cada box. Quando me dividiu, lógico, para não ficar muito fácil para tirar a bola preta, mas só nessa aqui já tem Cristiano, Messi, Griezmann, mano, De Bruyne, Sérgio Ramos, Cavani, Chiellini, só um jogador top já nessa caixa aqui, mano. Lukakão da massa. Ei, Lukakão, como eu queria te ter no meu time, meu lindo. Um dia, um dia. Manola, Varane,
Mané, olha esse time tá bom, hein, mano. Essa caixa aqui tá boa, muito jogador bola preta. Alguns bola ouro também de qualidade, né? De qualidade. Matip, enfim, tá aí os jogadores aí da box. 43 bola preta, 110 bola ouro, 96 bola prata, mano. Essa caixa tá boa pra abrir. E a box B, galera. Box B aí também. Com o mesmo número aí de bolas pretas, ouros e pratas. Neymar, Modric, Suárez, Kroos, Piqué, Oblak, Agüero, Salah, Bale. É, a caixa A tá bem melhor, mano. A box A tá bem melhor, na minha humilde opinião. Tá? Na minha humilde opinião tá bem melhor. Apesar de ter o Van Dijk e o Koulibaly aqui, mas, mano. A outra lá tá melhor, mano. A outra lá tá melhor, mano. Então lá com certeza se abrir aí umas 5, 6 vezes, vai pelo menos uma bola preta você vai tirar, velho. Impossível não tirar. Impossível não tirar. E a chance de vir uma bola preta bom é grande, galera. É grande. Tá, então essas são as férias aí do empresário da semana aí. O empresário da Champions, né? O empresário da Champions aí. European Championship Stars. Beleza. Beleza. Vamos aqui agora. Vou fazer o que agora, galera? Vou mostrar aí as copas aí do desafio contra o computador, desafio online. Copa do desafio online, Win Streak Challenge, é aquela copinha chata que você tem que ganhar os 3 jogos para ganhar um jogador bola ouro ou superior. É aquela copinha chata, mano. É aquela copinha chata. Tá aí. Vença 3 partidas e ganha o empresário a bola ouro. E a partir da segunda vez você ganha 500 GPs, né? E jogador com bônus do time aqui, se você jogar com um desses jogadores no seu elenco, você ganha aí um bônus de GP de 20%, beleza? Copa do Desafio Online é isso. Copa do Desafio contra o computador agora, galera. Temos aí a Challenge Cup essa semana aí. Tarde da competição. Vença uma partida para ganhar 7 empresários, galera. Essa copinha vai funcionar da seguinte forma: ela vai abrir 3 copas dessa durante a semana. Três copas dessa durante a semana. Então, se você ganhar as três, você ganha 21 empresários aí de habilidade, galera. Preparador de habilidade, tá bom? Só ganhar um joguinho no nível fácil. Esse aí tá valendo a pena jogar, tá? Se você ganhar as três, né? Hoje, amanhã, depois dia 9, dia 10, depois dia 11 até o dia 13, beleza? Aí você consegue aí ganhar 21 preparadores de habilidade. Aí temos aí o empresário do Arsenal versus Future Clubs, né? A copinha do Arsenal. Só ganhar um jogo aí que você vai ganhar o um empresário bola prata superior, né? Se você jogar com algum jogador de bônus de GP aí, no caso aí um desses 8 aqui, se você usar eles no seu elenco aí, você também ganha aí bônus de GP 20%. Beleza? Acho que é isso, galera. Eu não sei nem se tá valendo a pena mostrar os técnicos, porque os técnicos eles estão mudando a todo momento, né? Muita gente pergunta aí qual técnico que eu tenho usado, né? Que é aquele com 3 centroavantes. Eu tenho usado um técnico cujo nome é Boloni. Ele não está aqui. Ele é bem difícil de aparecer, mas ele é um técnico bom. Eu gosto dele. Ó, L. Boloni é o nome do meu técnico, galera. L. Boloni, ele trabalha com 3 centroavantes, beleza? E fora isso, galera. Aí a DLC 4.0, nós fizemos o vídeo aí trazendo o conteúdo offline. O conteúdo online, eu dei uma olhada aqui. Tiveram algumas transferências, não todas. Por exemplo, os times brasileiros não foram feitas as transferências. O Gabigol continua lá no Santos. O Ganso não foi pro Fluminense. Enfim, as transferências dos clubes continuam largadas, como sempre, né? As transferências dos clubes europeus, algumas foram feitas, mas algumas não. Por exemplo, o Morata ainda não está no Atlético de Madrid, mas o Higuaín está já no Chelsea. Que mais? E alguns jogadores sofreram alteração de overall, mas como a Konami não dá uma lista, né? Alguns eu já mostrei aqui para vocês, mas a Konami não dá uma lista desses jogadores que tiveram alteração do overall, fica bem difícil a gente trazer esse conteúdo aqui para vocês. Beleza, galera? Então esse é o vídeo de hoje. Não se esqueçam de deixar o like e não se esqueçam de comentar, galera. Não se esqueçam de comentar aí quem vocês tiraram aí no empresário da semana, se vocês conseguiram tirar o Cristiano Ronaldo, o Aubameyang, o Koulibaly, enfim. Deixa aí nos comentários. E não se esqueçam de escrever também se estiver chegando agora através desse vídeo, beleza, galera? Então é isso aí. Esse é o vídeo de hoje. Tamo junto, até a próxima. Um abraço, valeu, falou!